Eco 4106, boa tarde, pronto. Tá, já estou ligado a alinhar e decolar na pista 27 direita. O vento 180 graus 09. Águia 15, só confirmando mais uma decolagem aqui na pista 27. Águia 5, ciente, permanece 360 afastado 2 milhas, sem referência com eixo. Boa tarde, tá 3398, a Torre ali mantém a pista 2720. Com 4106, chame 12045, agora tem um bom voo. 2045, obrigado, gol 4106. Na 3398, decolagem autorizada, pista 27 direita. O vento 350 graus 039. Na 3398, chame o controle agora em 120, decimal 45, tem um bom voo. 2045 para o TAM 3398, grato, toma boa tarde.
Águia 15, a torre? Águia 15, na escuta. Então, só informando que a pista em uso agora, a partir de agora, é a 09, tem aproximação pelo oeste, pela pista 09. Seguinte da pista 09, aproximação, Águia 15. Chile 761 Tower, line up and away, runway 09. Chile 761, runway 09 left, check here for takeoff, wind 170 degrees with a 10 knots. Torre Guarulhos, Águia 15. Prossiga. Para o cruzamento norte-sul, no vertical da torre, e livra pela rota Sena, segue de regresso a Marte, Águia 5. Pode ir autorizado da presente, não tem nenhuma aproximação pela 09. Aqui da presente autorizado o cruzamento, né? Inicia o cruzamento da presente, muito grato, Águia 15. Chile 761, contact now 120 decimal 45, bye. 12045, Chile 761, thank you.
Pagando 5 nas voltas, frequência de coordenação, tem um bom voo. Limite avançado de coordenação, grato, Agro 5, excelente tarde. Torre Guarulhos, Ustã 3283, LS Tango 09 da direita. Ustã 3283, boa tarde, Torre Guarulhos. O vento no meia, 0 graus, 8 nós. Ajuste de altímetro 0 no meia. Pouso autorizado, pista 09 direita. Pouso autorizado, 09 da direita, Ustã 3283. Chuva moderada sobre a nota? Afirmo moderado.
Azul 4237, boa tarde, estou em Guarulhos. A linha mantém a 0 mão esquerda. Negativo, alinhar com você. Agora sim, azul 4237, decolagem autorizada 0 mão esquerda, o vento 80 graus, 3. Então 3283, não, Bravo, Bravo, mantém a posição da barra de parada. Então 3283, pode prosseguir o táxi, cruza a zero com a esquerda, após o cruzamento, só além do 217. Azul 4237, chama o controle 120, decimal 45, bom. 2045, graças, por favor.
Torre Guarulhos, boa tarde, Altan 3207. Altan 3207, boa tarde, Torre Guarulhos. Vento 180 graus, 12 nós. Ajuste de altímetro de 0,6. Chuva moderada no campo. Pouso autorizado, pista 09 direita. Pouso 0,6. Pouso autorizado, 9 direita, 3207. Torre, boa tarde, 1-7-1-7, estabilizado, Tango 95. Gol 1-7-1-7, boa tarde, Torre Guarulhos. Complete a aproximação, pista 09 direita, aguarde a pista livre. Ajuste de altímetro agora, 0-5, pista molhada. Boa tarde, ele mantém a 0-4 esquerda. Tan 3207, inicio arremetida. Silente Tan 3207, arremetida com fã na carta, reporte de na curva e quando possível o motivo. Tan 3207, 9. Ok, Silente Tan 3207, 119, decimal 15. 19 decimal, pode confirmar? 119 decimal 5. 5, obrigado. Gol 1717, o vento 180 graus, 12 nós. Pouso autorizado, pista 09 direita. E pouso 9 direita, 1717. Ele aumentou o brilho do ALS, senhor? Brilho máximo, vai. Valeu. Pode confirmar mais uma vez aí a frequência, em 19.5 não conseguiu contato. 7-7 avistou nos mínimos, senhor, prosseguindo a popô. Gente, no 7-7. Tan 3229, decolagem autorizada, pista 09 esquerda, aumento 170 graus, 5 nós.
direita autorizada, decolagem 09 esquerda, tá 3229. Gol no 7, no 7, libera no Charlie Charlie, mantém a posição antes da barra de parar. Gol no 7 no 7, cruza 0 na esquerda, após o cruzamento, só lembro 2 no 7. Tá 3229, chama o controle, lembro 20, decimal 45. 2045, tá 3229. Barulhos igual no 7, navio final estabilizado, 9 direita, no tango. Gol no 791, boa tarde, estou em Guarulhos, o vento 180 graus, 12 nós, ajuste de altímetro no 016, chuva moderada sobre o campo, pouso autorizado, pista 09 direita. 0-16, gol no 791. Tomando 791, livre pouso 09 direita. Repouso, 9 direita, 791.
direciona arremetida, gol no 791. 7 gols no 791, arremetida conforme a carta. Chama 1 no 9 decimal pulso. 19 no 5791. Papatã Luiz, que não vem, perdão, vem das torres. Papatango Whisky, November, November, Torre Guarulhos, vento 180 graus, 3 nós, ajuste de altímetro no 016, chuva moderada, molhada, pouso autorizado, pista 09 direito. Levei pouso, isso que não vai mais November. Confirmando 09 direito. 09 direito. Whisky November November consegue agilizar o 180? Afirmo. November, November, na uniforme 1217.
3376, boa tarde, tudo. 3376, restrição do controle. Está restrito 7 mil pés até Bragança. Caso de falha de comunicação, após Bragança, retoma a subida. Está 3376, o vento 190 graus com 4 nós. Ali mantém 09 esquerda. Está 3376, o vento 190 graus, 12 nós, decolagem autorizada 0 mão esquerda. Tá 3376, controle 132 decimal do zero, bombom. 90, 3376.
Torre Guarulhos, o TAN 3207. TAN 3207. Oi, podia confirmar as condições agora para o 3207? Estamos com chuva sobre o campo, chuva de leve a moderada, o ajuste 0,5, vento 2,00 graus, 9 nós. E a visibilidade horizontal você tem aí? Aproximadamente 2 mil metros. Tá ok, obrigado. Torre Guarulhos, o TAN 3229. Prossiga. O 3229 está em espera aqui próximo próxima Santa. É, pode informar, a aeronave já está aproximando para Guarulhos? As aeronaves não estão aproximando ainda. Ok, muito obrigado.